lonely sailor, and your soul is made of wind and rain, doubts and blame. I'm a weary pirate, and my heart is made of dust and grain and spoiled champagne. I've got troubles, I've got sins, I'm my worst enemy, but I've still got a lot to give. So I said, hey, don't you wanna come? Começa o vídeo hoje, Ada, é com você. Eu vou começar o vídeo. Ô, pessoal, bom dia. Esse aqui é um bom dia. Dia! Olha lá fora, gente. Ó, bom dia. Boa noite agora. Passou de tarde de longe. Ih, já é de noite. A nossa lavanda continua secando. E tem menino fazendo comida, gente. O que vai rolar aí, gente? Ei, coisa boa. O Cauã, não vai dar boa noite pessoal, não? Mamãe começou a gravar muito tarde. Ele tava varrendo aqui, limpando a casa inteira. Ah, nem filmei você limpando a casa, né, Ada? Agora pode. Ah, não, deixa um pouquinho aberto. Não, fecha um pouco, tá ventando muito, vai apagar o fogo do fogão. Isso, fecha um bocadinho. Eu acabei de fechar. Ih, o Ada já limpou tudo aqui, gente, ó. Calma, pode colocar água no arroz. Pode ir lá colocar água no seu arroz. Bota água aí, Adri. Eu falei que a janta hoje é por conta dele, gente. Cuidado pra não queimar. Olha lá, olha lá a água quente lá. É água quente, Cauã, nem água gelada, não, homem de Deus. Aqui, gente, misericórdia, Senhor. Ei, lasqueira, viu? Ah, eita. Aí, eu aceito, muito obrigada. Ô, gente, essa menina aqui ama um gelo, viu? E eu também. Mãe, tudo? Não, Ada, não, Ada, não, Ada. Calma, filho. Calma. Calma, né? Agora limpa a beiradinha da panela. Não sujou quase nada, gente. Ó, o fogão tá. Só deu um espirro, igual um vulcão lá, mas. Deixa eu encontrar. Cadê a tampa dessa panela, Jesus? Igual a tinha aqui. Encontra lá, limpa aqui, ó. Tá vendo esse arrozinho na beirada? Tá quente? É assim mesmo. É assim, tá vendo como é que é o negócio? É assim mesmo. Tem jeito não, a esquerda. Não precisa ficar tão perto do fogão também, não. Não, Ada, ele tem que terminar de limpar ali a beiradinha, ó. Aí, ó, cata aí. Pronto. Essa música aí, deixa a mãe conversar com o pessoal. Mãe, não tem como dar pausa, não. Ué, como é que eu vou conversar com o pessoal com música, gente? Quem tem controle? Hã? Quem tá com controle? O Ada. Oxi. Ele tá dando banho? Eita. Fala com ele lá pra dar pausa lá, uai. Eita, que luta, gente. Nós queremos conversar com vocês. As crianças querem escutar uma musiquinha. Até agora eu estava no maior musicão aqui. E eu deixei, né, gente? Eu deixei porque eu me lembrei. Me lembrei da minha adolescência, sabe? Ih, eu colocava aquele radinho no meu pai. Já falei com vocês do radinho, né? Nossa, tô eu sem microfone de novo, gente. Oh, esqueci de pegar. Vou lavar a mão ali, vou pegar. Pera aí, tô secando aqui. Tô secando. Olha o tamanho. Olha, não é história de pescador, não. É bicha bruta desse tamanho, minha gente. Não é história de pescador, não. Vou fazer com pele, porque eu não sei tirar essa pele. Não, como é que tira isso? Ah, olha aqui, ó. Não, não é difícil, não. Gente. Isso aqui foi o Rony que pescou, meu povo. Olha, olha a bênção. Isso aqui foi o Rony que pescou. Uai, eu consigo tirar essa pele? É por causa dos meninos. Porque eu, pra mim, né, gente, a gente tinha acostumado com pele. Mas aqui em casa, esses meninos... Ai, ai... Eu vou fazer com essa pele tudo.
Tem que acostumar com as coisas também, né? Ah, tem que acostumar. Eu não acredito que eu fiz isso, não. Peguei o microfone, liguei o microfone aqui. Cauã, sua mãe tá ó. Liguei o microfone, mas não liguei vocês, gente. Não dei o play lá no telefone. Temperei o peixe, bati maior papo. Telefone desligado? Bom, mas é isso, gente, ó. Temperinho básico. Tempero básico aqui do peixe. Quer dizer, não tão básico, porque eu sei que o básico do peixe é limão e sal. Mas eu coloquei, minha, né? Eu gosto de colocar mais umas coisinhas. Eu coloquei desse aqui um pouquinho. Pouquinho, esfregadinha, entendeu? Pouca coisa, e aí você dá uma esfregadinha, já pega bastante o sabor. Aí coloquei desse aqui também, tá, gente? Eu coloquei lemon pepper desse aqui, que é muito bom. Mas eu coloquei o limão desse aqui também, espremi. Salzinho, daqui a pouquinho eu passo. Daqui a pouco. Ai, gente, eu tô doida. Tô aqui que converso com vocês, falando, né, com vocês. Eu falei o seguinte, esse ângulo, assim, que às vezes a gente coloca o telefone escorado, assim, fica um ângulo, não sei se fica ruim pra vocês assistirem, mas pra gente que está gravando, é mais prático, mais fácil. Eu simplesmente escorei vocês aí, e não tem aquele trambolho de tripé aqui me atrapalhando, entende? Que se a gente coloca o tripé, gente, às vezes pra vocês podem ficar até num ângulo melhor, mas aí... dá uma atrapalhada na gente. Quando a gente tá com mais tempo, sabe? A gente capricha mais. Mas quando a gente tá um pouco mais corrido, eu tô fazendo a janta aqui para as crianças, né, comerem, não ficar tão tarde, né? Não gosto que eles comem assim na hora de deitar, né? E aí eu vou terminar aqui para eles jantarem, ter um tempinho ainda até na hora de dormir. E aí se eu tô gravando, eu demoro muito mais para fazer as coisas, né? Então, eu tô só escorando vocês aí. Não sei se fica... acho que tá bom o ângulo. Ô, gente, naquela casa lá nos Estados Unidos, né, eu colocava vocês na janela, né? Quem lembra? Quem é das antigas? Eu botava vocês na janela, aqui, ventilador rodopiando em cima da minha cabeça. Tinha muita gente que passava até mal. Falava, Nubia, eu tô passando mal com esse ventilador em cima da sua cabeça. Pelo amor de Deus, desliga. Aí eu falava, mas se eu desligar o ventilador, quem vai passar mal sou eu de calor. Ai, senhor, mas é assim, gente, olha, a gente tenta fazer umas coisas pra se tornar aqui mais prático pra gente conseguir compartilhar, sabe? E tem hora que a gente deixa de gravar, às vezes eu deixo de gravar, porque eu sei que aquilo que eu vou fazer, se eu estiver gravando, eu vou demorar muito mais, aí eu faço, não, não vou conseguir gravar, não vou gravar não, porque vai, não vai render e eu tenho outras coisas pra fazer, né? Então, a gente procura um pouquinho de praticidade, eu espero que vocês entendam. Oi, filho. Vou colocar um bocadinho de manteiga. Não tá um pouco assim, né, gente? Pera aí. Eu abri a janela. Tá ventando, tá tão fresquinho, tá um ventinho tão gostoso. Mas tá querendo apagar meu fogo. Um pouquinho de azeite. Pra essa manteiga não queimar demais. Vamos ver se vai caber, gente. Se vai ter como. Colocar os dois, ó. Ih, vai. Nunca que vai. Cabe não. Vai um depois do outro. Não, e eu queria fazer ele inteiro, tá? Eu queria fazer assim. Quero ver na hora de virar, hein? Será que você pode fazer todo? Eu queria passar ele inteirão assim, que tá bonito demais, né? Grandão assim. Será que já tá bom? Eu acho que tá. Vocês acham que eu vou arriscar de virar aqui segurando o telefone, né, gente? Nunca que eu vou. Vou colocar mais um pouquinho aqui de gordura. Pra poder eu virar ele aqui e não ficar no seco, né? Porque não. Tem que ter gordura. Quem é que estava doido esperando? Tá quentão, rapaz. Acabei de tirar. Olha, gente, olha, olha. Conseguimos tirar, já joguei o outro. Deixa eu terminar ali. A mamãe desligou o feijão na metade. Tem que dar mais uma fervidinha.
Prova aí pra ver se tá bom de sal, filho. É verdade. Mamãe nem provou. É o maior médico. Como é que fecha assim, com espinha, cortar no... Por isso que a gente mastiga o peixe devagarzinho. Apesar que esse aí de churrão já tirou, filetou, né? Mas peixe a gente come devagarzinho, na boca. Presta atenção. Na verdade, já vai pegando no prato, assim, os pedacinhos, já prestando atenção. Esse aqui, gente, às vezes, como ele é muito bem grande, às vezes ele tem ainda um espinzinho aqui assim, ó, no meio, sabe? Então, aqui, ó. A gente vai comendo com cuidado, ó. Ah, isso ali é da babatana, sei lá como chama aquele negócio lá. Não dá nada, não. Lá na tia Pátria, nos Estados Unidos, eu tava querendo deixar assim, né? Eu peguei uns 5 pedaços de espinho na minha boca, assim. Tem que ter muito cuidado. O que é isso no seu rosto? Creme? Uhum. Creme mal passado, mal espalhado? Tá bom de sal? Mais um pouquinho? Essa parte mais gorda, né? As crianças já vão comer, gente. O coração saiu pra levar o Felizbino lá pra passear. O bichinho lá. O Felizbino, o Zeus. Ô, gente, a Suzy, ela é um monte de nome que a gente chama. O Zeus já tá começando. Já tá começando já. Né, Adria? Desse jeito. Vai pegando os pedacinhos, filha. Aí vai comendo devagarzinho, tá? E aqui no meio pode ser que tenha algum ossinho, mas... Algum ossinho não, espinho, né? Mas se você comer devagarzinho... Ô, meu Deus, esqueci a colher, minha filha. A mamãe tá doida. Mamãe tá doida, filha. Aqui, ó. Tira com essa daqui. Esqueci. Olha, Adri, se você colocar mais um pouquinho de limão, fica perfeito. Eu vou colocar depois. Eu vou esperar esperar o papai chegar pra gente comer. Vem cá, vamos comer? Gente, ficou maravilhoso. Do jeito que eu tava querendo, sabe? Porque eu não queria picar ele. Ai, que delícia. Com um limãozinho. Não tô aguentando esperar coração, não. Essa parte aqui mais sequinha. Na verdade, gente, a pele... A gente faz com a pele, né? Mas aqui na hora que vai pegar, ó... Tá vendo? Ele solta tudo. Gente, a nossa lavanda segue aqui, tá bom? Porque eu vou secar ela bem pra fazer o óleo. E aí eu vi que muitos de vocês comentaram lá no vídeo, lá, pra poder eu mostrar. Um dia que eu fizer, eu mostro pra vocês, tá bom? Mas é bem simples. Só tem que estar sequinha. E eu não vou usar somente essa parte aqui, só a flor. Eu vou usar essa parte aqui também. Porque aqui demora mais pra secar, como eu lavei ontem, né? Então, ela está aqui secando, sem pressa, tá? Vou deixar aqui. Ou eu poderia levar ao forno também, bem baixinho, né? Terminar de secar ela lá. Porque se não tiver seco, o seu óleo fica comprometido. A durabilidade dele, né, vai ficar comprometido. Então, tem que fazer com ela bem sequinha. E sim, gente, você pode comprar, tá? Nos Estados Unidos eu comprava muito. Eu usava muito as florzinhas, né, pra poder fazer receitas, né, pra fazer um chazinho, você pode colocar no meio, fazer com leite, outro chá, pode misturar, né, então eu sempre tinha lá. Essa daqui, na verdade, não é lavanda, a gente fala lavanda, mas não é a legítima não, né, gente, essa aqui não é a legítima mesmo, é aquela, eu acho que é aquela comprida, sabe aquela que dá essa parte aqui bem comprida, inclusive na hora de pegar assim, eles pegam só essa parte aqui assim, ó, porque é bem comprida o talinho e a florzinha aqui, a parte da flor mesmo, é bem maiorzinho, a lavanda mesmo, né? Então, essa aqui, vamos dizer que é uma variedade, né? Mais simples, mas a outra mesmo é que é top. Mas é isso, eu vou deixar isso secar bem, depois eu vou fazer o olhinho e aí eu mostro pra vocês. Sobrou pra mim. Uma varanda muito suja. No! Que a água tá pelando. Ui! Ai, sobrou pra mim. Uma varanda muito imunda. Nossa, a mangueira tá no sol, minha gente. A água tá... Bom que derrete a sujeira. Senhor! Vamos tirar essa poeira. Vamos tirar essa poeira. Vamos acabar com essa poeira, com essa sujeira. Sai pra lá. Sai pra lá. Tá imundo, gente. Aqui tá imundo. Essa beirada aqui, ó. Larguei essa beirada. Uns dias que eu abandonei. Uns dias que eu abandonei. Tá desse estado aqui, ó.
Olha o nível, olha o nível. Socorro. Mas nós vamos dar um jeito, é já. É já. Vamos jogar uma água e vamos jogar um sabão. Meu Deus do céu. Gente, gente, eu tô com inveja e tô com inveja aí, que tem umas pessoas aí comentando que já caiu uma chuvinha por aí, já caiu uma chuvinha em São Paulo. Ela não chegou aqui ainda não. Tô ficando com inveja de vocês, minha gente. Chuva tá sendo artigo de luxo ultimamente. Não é? Bom, aqui para os nossos lados aqui, sim, viu? It'd be easier for me if I turn away to flee. Oh, but there's something holding on. Vou aproveitar, minha gente. Vou jogar uma água aqui nesses vidros aqui. Coisa boa é esse calor, né? Esse sol quente e você mexer com água. Ô, gente, é bom demais. Só de você mexer com ela, você já refresca. Tá vendo, gente? Ó, tem que tirar o grosso, tirar toda essa terra bem tirado, para depois a gente vir esfregar, dar uma boa esfregadinha. Para ver se fica melhorzinho, né?
que tá aí pensando, meu Deus do céu, coitada da Anúbia com esse monte de vidro. Gente, eu ainda vou encontrar a melhor maneira para limpá-los. Ainda não limpei não, viu, minha gente? Ainda não limpei não. Vocês viram eu jogando uma água aqui? Esfreguei esse lado aqui, gente. Porque aqui tá debaixo da varanda, tá na sombra, tá? Porque mexer com vidro, tentar limpar vidro com sol quente não funciona, não. Tem que ser bem à tardinha ou bem de manhãzinha. Você limpa, já seca, finaliza tudo. Porque o sol vai batendo ali, vai secando muito rápido, né? Então não é bom. Na verdade, nem a varanda aqui eu gosto de limpar se tiver batendo sol aqui. De manhãzinha, se eu for bem cedinho, eu consigo limpar aqui, o sol ainda tá batendo na parede. E aí que ele vem nascendo lá, bate na parede, aqui o chão ainda tá fresquinho, né, da noite, aí dá pra eu limpar. Mas depois que deu ali pelas 9 horas da manhã, 8 e meia, 9 horas, eu já não limpo mais, porque o sol já tá batendo aqui, tá esquentou. E aí eu molho, já tá secando, eu começo a esfregar, já tá secando, então não rola. E assim é vidro também, tem que limpar quando está fresco, na sombra, pra gente não passar muita raiva. Então vocês viram, eu joguei só uma aguinha aqui. Tô esperando lá de lá, depois nós vamos pegar o coração, tá, gente? A gente também não tem essa... Gosto de limpeza, gosto de limpar, vocês sabem, né? Gosto de limpar, mas também não sou assim... Ainda não limpamos. Os vidros não, tá? Vou pegar com o coração, pegar nós dois e... E aí a gente vai encontrando a melhor maneira, né? Na verdade, a melhor maneira é com o rodinho mesmo, né? Não tem aqueles rodinhos que um lado é o lado de esfregar, o outro lado é o de puxar? Esse pessoal aí, profissional aí, eles limpam com aquele rodo. Já tem uma prática, uma velocidade que vapt-vupt, eles limpam um montão, né, gente? Que eles vão, jogam o produto, aí a parte de esfregar do rodinho, eles esfregam e já joga a água, puxa, né? Vem puxando aquele negócio. Então, eles têm o jeito mais... Na verdade, eles têm a prática, né? Porque é muita... Como é que fala o ditado? Quando você faz muito, né? Você pega prática e velocidade. Aqui já secou, tá? Ó, já secou. Mas eu estou imaginando isso aqui, tá, gente? Ó. Eu não tenho rodinho. Tem que comprar, tá? Tem que comprar o rodinho. Ó, paninho de microfibra, gente, é o melhor, hein? Pra limpar. Não tem outro. É ele. Eu joguei, esfreguei, chaguei. E aí tá limpindo lá de cá. O Felizbino tá ali me olhando. Né? Tô doido que ele ia sair. Vai sair agora não, nesse solzão quente não. Já saí com ele hoje. Já caminhamos, já corremos um pouco. Tá doido que ele ia sair, né? Pera aí. Dá uma olhada aqui, eu só arrastei. Já tá quase seco, gente. Já tá quase tudo seco. Mas eu alcanço, né? Não alcanço muito bem, não. Do lado de lá que tá sujo, tá? Do lado de dentro é que tá sujo. Ai, ai. A gente não pode se estressar, não, tá? A gente vai limpando e vai vivendo. Lógico, a gente tenta fazer as coisas da maneira que vai ser mais prático, né? Pra mim. Pra gente, mas se estressar demais não adianta. Envelhece rápido, sabe? A gente fica velho rápido. Ai. Eu poderia com a mão, eu poderia, mas nós estamos querendo fazer assim, ó, pra ver se vai. Esse paninho de microfibra não está bom mais, porque tá velho. Bons paninhos mais novos. Esse aqui já tá surrado demais. Que foi? Ui. Temos que arrumar um estilete, tá, gente? Porque nós estamos tirando esse negócio buraco. Tem uns aqui ainda, ó. A gente nem continuou tirando, não, porque tá ficando a cola. A gente já tem que vir com o estilete raspando, ó. Olha,
dá pra tirar assim, gente, ó. Esfregar assim, ele sai. Olha. Eu achei que ia ser mais difícil. Ô, oh, para de beber essa água suja, rapaz. A água limpa lá. Doido querendo sair. Eu tô doido querendo sair, passear um pouquinho. Ê, vem. Eu ia passar um pano aqui pra secar. Vem. Tá quase tudo seco também, ó. Só que quando a gente não passa o pano, não fica muito limpo, não. O pano termina de dar uma limpezinha a mais. Fresquinho, né? Tá melhor, bem melhor. Menos poeira. Hoje, depois, nós vamos arrumar. Eu não sei bem qual a idade. O coração tava conversando com o Rony. O Rony falou assim, ah, eu acho que é um ano. Nós temos que arrumar, né, um adestrador pra dar uma adestrada nele, né? E... só que ele tá com 2 meses, gente. Ele é novinho, baby ainda. Vai beber água de sabão não, rapaz. Ô, oh, gente. Vem. Pra cá. Vem, Zeus. Calma. Vem. É, o pessoal tava querendo ver você. O pessoal tava querendo ver você. É. A Sus foi tomar banho, gente. Seu Eliseu veio aqui pegar ela e ia levar a Micaela no Kumon. Só que a Micaela tá meio adotada. Uai. Arrebenta meu relógio, rapaz. Só que a Micaela tá meio... não tá se sentindo muito bem. Aí ela não vai pro Kumon, não. É. Aí o vovô foi levar a gatinha pra tomar um banho. Ah, não morde. Foi levar a gatinha pra tomar... eita, mas quer morder tudo, rapaz. Vai comer sabão. Ô, senhor. Hoje é cachorro novinho, né? Eita, tudo você quer comer, rapaz. Mas é lindo, né, minha gente? Mas é bonito, viu? É. Teve alguém que falou pra colocar o nome nele de Giló? Ai, ai. É, ia dar um nome bom, que o povo aqui ama um Giló. É, a gente gosta do Giló. Né? Ele quer morder o coisa, gente. Vou arrumar um litro vazio pra você brincar, peraí. Olha quem chegou, gente. Olha quem chegou, linda e maravilhosa. É eu mesma. É. E cheguei peladinha. Tiraram meu pelo. Ixi, Maria, olha só, gente. Eu tô até com brilhinho. Mãe, olha. É o brilhinho. Então, isso que eu tô querendo mostrar. Não, olhão dela. Quando ela tosa assim, gente, o olho dela fica maior ainda. Já tem um olhão de jabuticaba, né? Deixa eu virar você. Ai, que linda. Pena que dura tão pouco. Pega mais pratinho, ó. Só 3 aqui. Ô, gente. O seu Eliseu já chegou. E eu fiquei pensando, o que nós vamos tomar de café da tarde? Pois o seu Eliseu trouxe bolo, pão. É gostoso. Eu falei assim, e agora, hein? Eu não falei com o seu Eliseu nada, pois ele passou lá, gente, e trouxe pão, e trouxe bolo. É, vamos comer bolo, vamos tomar café. Fiz um cafezinho, esquentamos o leitinho. Tem que colocar açúcar porque tá sem. Colocar açúcar, né? Que eu sempre gosto de fazer sem o açúcar, gente. Cadê mais pano? Acabou os panos? A Micaela tá com a... melhorou um pouquinho, filho? Mas vocês acham que aqui benga? Aqui não benga. Ah, não dá pra ver não, né, gente? Aqui não benga não, gente. Olha lá, ó. Eu bati um bolo ali de coalhada hoje. Só que vai demorar, entendeu? Vai demorar, então nós vamos comer o de lá. Mas, doutora Thelvina, eu tô com um bolo no forno. Aqui não benga, não. Só que o de lá vai demorar, né? Então, gente, ó, de lá vai demorar, nós vamos comer o daqui. Um bolinho ali, tem bolinho ali. Vou partir aquele ali, que eu acho que as crianças vão querer daquele, hein? De que é? De... chocolate. Deixa eu partir, né, gente? Aí, ó. Olha lá o café do senhor Zeu. Sirva-se. Pega o café. Vamos dividir isso aqui. Tem muito bolo aqui, né, gente? Ó, ó. Olha o tamanho dos pedaços. E tá com a cara boa, viu? Nossa. Ó, mas sim. Qual que é o melhor? Ela falou um lá, falei não. Olha, gente. Cara, tá bom. Não, açúcar tá aqui. Deixa a vovó pegar o açúcar, filho. Eu quero garfo também.
Foi rapidinho, gente. Já tomamos café. O outro tá aqui dentro de casa. E aí, pra ele entrar, gente, que ele vai entrando, já vai ali, ó, na comidinha da Su, sabe? A gente tem que tirar a comidinha dela dali, ó. A raçãozinha dela é outra, né? E deixa eu mostrar que eu ganhei. Olha o tamanho. Ó, que delícia. Mas por que que tá com um lado quente e um lado frio? Não sei. Ele tá com um lado quente e um lado frio. Esse lado tá quente, esse lado tá bem friozinho. Coxinha que eu trouxe. Ah! Congelada. Quem guardou essa coxinha que eu não vi? Deve ter guardado aqui. O Antelvino trouxe uma coxinha ali também, gente, pros meninos. Tomamos um cafezinho. Tô falando com ela pra levar esse bolo aqui. Se você já quiser levar, a senhora leva, porque eu tô fazendo ali, ó. Pra senhora tomar café amanhã. Ali ainda tá no forno ainda, gente. Vem cá, vem brincar com seu irmãozinho, vem. Você ganhou um irmão? Vamos brincar com ele. Vem. Vem. Vem brincar com ele. Aí, Yad. Aí, Yad. Aí, Yad. Chama ela. Chama ela. Chama ela. Chama ela. Vai lá, Su. É no Adria. Chama ela. Chama. Ih, gente, ó. Ó, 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 ó. Aqui tá desse jeito, viu, minha gente? Não tá de bons amores, não. Amizade. É porque ele é novinho demais, né? Ele fica brincando com ela de um jeito que ela não tá gostando. Não, faz isso não, Mato. Faz isso não. Ele não vai morder ela, não vai? Ele mordeu ela? Ai, ela não vai gostar mesmo, não. Né, gente? Que essa boca, o tamanho do mundo que tem, a bichinha não vai gostar. Ô, gente, o Fred também foi podado, foi tosado, foi podado, foi tosado, gente. Só que o Fred tá lá fora. Não, tá? Foi todo mundo, ela e o Fred. Solta pra ver, solta, solta, solta. Tem que brigar com ele. É, se você for morder ela, briga com ele. Não pode. Só que morder a gente. É porque é o jeito que ele brinca. Calma, já chegou fazendo a tarefa dele, que hoje eles têm um monte de tarefa. Você também, Adria, fazer a tarefa, todo mundo. Tá quase terminando? Eu tô no 9 de 10. Ô, gente, então é isso. Deixa eu correr aqui finalizar um vídeo pra vocês, né? Porque senão não tem vídeo hoje, tá bom, gente? O corre é grande, então um dia que não tiver vídeo, por favor, vocês não se preocupem, nem relevem, tá? É, deixei essa área aqui, gente, vou limpar mais tarde. Sabe, porque eu não ia conseguir mais cedo mesmo. Mais tarde, você podemos, né, filha? Te agarro todo mundo daqui a pouco. Eu vou liberar o vídeo pro pessoal, tá, gente? Finalizar aqui, então. E é isso. Foi aí um pouquinho da nossa rotina, né? Começamos ontem, terminamos hoje. Mas é isso aí. Espero que vocês tenham curtido, gostado, estejam bem, tá bom? Fiquem bem se você não estiver bem, tá? Procure ficar bem, né? E é isso. Um beijo pra vocês, até o próximo. Obrigada pela companhia. Tchau.